Um salve aí. Deixa eu almoçar. Salve família, Gabriel 4 Banho na área com mais um vídeo aqui no canal. Antes de tudo, já sabe, né? Se inscreve, deixa o like e tamo junto, família. Hoje eu vim aqui falar pra vocês da nova Start 160 2020, família. Essa aí que tá aparecendo nas imagens e aqui tá na capa do vídeo. Opa, deu uma cabaçada. Essa aí que tá aparecendo nas imagens, família. Eu vou colocar as imagens delas aí. Cara, eu vou falar o que eu achei dela. Eu achei top, velho. Porque assim, a Honda não tava lançando novas cores pra Start, tá ligado? Só era a preta, que é uma dessa aqui que eu tô de um cliente. E a preta não, a vermelha e a preta no caso. Vai aparecer, vou colocar um videozinho aí que eu peguei na internet. Vou colocar um videozinho aí, tá ligado? Mostrando dela as novas cores. Tipo assim, cara, não mudou nada, velho. Só mudou apenas a cor, tá ligado? Da nova linha Titan Fan Start 160, só mudou a cor, família. A Titan, como vocês viram no vídeo anterior aí, vou estar deixando aí no card no final do vídeo. No vídeo anterior eu postei das três motos, da Start, da Fan e da Titan, tá ligado? E o que é que mudou? Mudou nada. Novamente a Honda fazendo cagada, só mudou as cores, tá ligado? Tipo assim, eu achei que a Honda ia dar fazer uma mudança aí na moto, tá ligado? Na Titan mesmo, achei que ia trocar as liga leve, porque já tá vindo na Fan aquela liga leve da Titan, tá ligado? E eu pensei que esse ano agora, 2020, ia vir com uma nova liga leve ou um novo design na moto, tá ligado? Ou trocaria a carenagem, alguma coisa assim. Mas infelizmente a Honda decepcionou de novo. Mas é isso aí, vou colocar o videozinho aqui pra vocês da nova Start 2020. E aí, família? Vocês estão curtindo os novos vídeos? Eu ultimamente eu fico muito, tô ficando muito sem postar vídeo, velho. Tipo assim, eu tô, não é que desanimando do canal, tá ligado? Mas eu tô desanimando de postar, velho, porque o YouTube tá foda, velho. O YouTube tá, não é nem questão do dinheiro, tá ligado? Se for só o dinheiro, tudo bem, mas quando ele tira a monetização, ele tira a credibilidade do meu canal também, tá ligado? Se eu posto um vídeo, tipo, aqui, motovlog mesmo, se eu faço esse motovlog aqui, é capaz dele não monetizar, e quando não monetiza, ele não manda o vídeo pra ninguém, tá ligado? Não manda absolutamente pra ninguém, não notifica, não impulsiona meu vídeo pras pessoas verem, não notifica quem é inscrito no canal, as pessoas dão like no vídeo, que ajuda bastante o vídeo ser divulgado, tá ligado? Eles tiram também, velho, é foda. O YouTube tá barril, barril. Essa nova lei aí de 2019, eles cagou demais. Tá ligado? E fica meio que desanima o cara, velho. Porque assim, eu já tenho um,
Tem um ano que eu posto vídeo assim, frequente, tá ligado? Eu tenho um canal já tem 2 anos, mas frequentemente tem um ano que eu posto. E o YouTube fica barrando, velho. A gente tá postando vídeo, velho. É barril, foda, desanima. E eu pedi aí que vocês deixem o like aí no vídeo aí. Se inscrevam no canal também, tá ligado? Ative o sininho de notificações pra quando o YouTube já não notifica. E você não ativar o sininho de notificação, então aí que ele não vai notificar mesmo. E o povo tá me olhando aqui. Eu tô falando sozinho. Você tá doido? Olha nós lá, ó. Esse start aqui é de um cliente meu. Fazer uma personalização. Como sabe aí alguns. Mexo com plotagem também. Deixa eu ver quantos minutos. 4 minutos. E é isso aí. É doido. Aqui é um querendo tomar o espaço do outro, velho. E a moto nova do canal já tá vindo, hein? Já tá mais perto do que longe agora. Eu acho que semana que vem eu vou pegar a moto nova. Já tô agoniado, tô feliz demais. Que não deu certo o financiamento, mas uns outros planos que eu tava aí deu certo, tá ligado? E já vou deixar aqui um spoiler pra vocês. Semana que vem, ou até essa semana mesmo, já vai ter o vídeo da moto nova do canal, família. Tá piscando, tá gravando. Vou por aqui que o sinal tá vermelhinho. Você fechou lá. Fechou lá, aqui tá aberto, tá ligado? Olha lá, ali tá aberto. Passar aqui na porta do... do colégio estadual. O microfone tá batendo bem na minha boca, velho. Vou dar um grauzinho ali na frente da escola. O microfone tá barril. Se o áudio ficar ruim aí, vai me desculpando. É o microfone, eu não achei uma posição pra colocar ele ainda. Ele tá bem perto da minha boca. Dá um grauzinho aqui. Não tem ninguém pra me tirar uma ondinha. Ninguém. Deixa eu ver quantos minutos já tá aqui de vídeo. Tá em 6 minutos, indo pra 7. E é isso aí, família. Só queria mostrar pra vocês mesmo a nova mudança aí da Star 160, que não mudou praticamente nada, apenas as cores, tá ligado? Olha que loucura, velho. Olha pra isso. Esse cara é loucão, velho. Esse maluco frear aí, ele tá lascado. Olha que doido, velho. Que perigo, meu irmão. Olha pra isso. Aí sim, viu? O bicho é loucão, velho. É isso aí, família, eu vou encerrando esse vídeo por aqui. Se você gostou, já sabe, deixa o like, se inscreva no canal, divulga o vídeo aí pra tá ajudando o canal a crescer. Tamo aí rumo aos 8K. 8K, caramba. Eu não achei que ia chegar nem aos 1000. Cheguei nos 8 mil inscritos já. Tamo aí pertinho. Compartilha esse vídeo, se inscreva no canal de novo. Me siga no Instagram, que é esse que tá aparecendo aqui embaixo, @gabriel46. E minha página de plotagem, @gabrielplotagem. Valeu, família. Até o próximo vídeo chave. E se a semana ou na outra vai ter o vídeo da moto nova. Fui.